contrariando a previsão do tempo, que estava dando máxima de apenas 23 graus, já está 26 com sensação de 27. Tá um calorzinho. Abrimos mão da piscina para vir andar aqui no parque hoje, curtir um pouco. Agora a gente tá aqui saindo do parque, que é lá em cima, e descendo aqui esse caminho, ó. Até ali onde tem o Rio Aare. A gente vai tentar fazer um caminho, né? Não vou nem chamar de trilha, mas é uma mini trilha de 1,5 km, um pouquinho mais de 1,5 km, 1,6 km. Aí andando ao longo do Rio Aare, a gente vai bater no início do zoológico daqui, do jardim de animais. Não ia nem sair de casa hoje mais de tarde, mas o tempo tava meio que expulsando a gente. A gente já tinha saído de manhã para aproveitar um pouco. De manhã tava bem fresco até. No sol é que tava esquentando, mas na sombra ainda tava um pouquinho fresco. Mas, né, verão a gente tem que aproveitar, porque não é sempre que tá um dia tão bonito assim, 26 graus. Então a gente veio curtir aqui a tarde de domingo no parque. Espero que vocês curtam também e tenham uma ideia do que mais ou menos é o verão aqui na Suíça, que a gente tem que sair para aproveitar. Quem não tem cão, caça com gato, né? Ó, não tem praia, ó. O pessoal arruma a toalha aqui na grama, toma banho de rio e pronto, é esse o verão. Aqui dá pra ver como a correnteza do rio é forte, olha só. As pessoas alugam o bote, ó, e andam um tempão. Uma boa parte do rio, assim. De bote assim, cadê? De bote assim eu nunca fui, já fui nadando assim, igual essa pessoa aqui. Mas a correnteza é muito forte e é muito gelada. Parece divertido. É divertido, mas não é assim tão inofensivo quanto parece, não. Porque além da correnteza ser muito forte, quando você quer sair, você tem que ir nadando assim pro lado, né? Ou seja, contra a correnteza, tem que precisar de muita força. E aí você tem que vir vindo pro lado para conseguir agarrar numa das saídas. Só que aqui, nessa beirada, é cheio de galho. Então você se arranha toda para sair. O que você falou? No fundo tem um Nemo. Tem um Nemo?
No fundo do rio? Rola. Ó, isso aqui é um bom exemplo. Tá vendo aqui? Um monte de galhos aqui, como é que é as saídas? A gente tem que se segurar em algum lugar. Às vezes tem vários galhos assim, e você tem que se segurar e sair. Essa aqui é a mini trilhazinha que eu falei. A gente tem esse caminho aqui pra ir andando ao longo do rio, desde lá do Elfenau. Aí a gente vai bater no início do zoológico aqui, do lado direito, e do lado esquerdo de um outro parque chamado IHOP. Caramba, olha quanta gente ali! Então, ali é o IHOLTS, é onde para muitos botes, para e dali já ficam no parque para aproveitar o resto do sol. Estamos passando aqui por uma ponte em cima do rio Aare. E as pessoas estão pulando no rio. É, dizendo que a gente tá na África. A gente andou tanto que a gente chegou na área dos bichos aqui, ó. Aqui, o porco selvagem. Olha aí. Eu quero ir ver. Vamos ver. Vai, pula. Aqui é a área aberta do zoológico, do Tierholtz. Olha só, a gente já veio aqui umas vezes, mas eu acho que eu não filmei essa parte do zoológico. Olha esse, Eddie. Agora a gente está aqui na área aqui do parque, da área aberta do zoológico. Aí tem um parque bem grandão aqui, tem uns bichos que a gente terminou de ver ali. Aqui, de onde eu estou chegando agora, tem uns cavalos. Cadê os cavalos? Aqui os cavalos, a gente vai ver depois.
Agora a gente fez uma parada aqui pra tomar um sorvete aqui no quiosque da gelateria de Berna. Se não a melhor, acho que é a melhor sorveteria, gelateria. Aqui de Berna tem um sabor bem especial chamado Mare di Berna, que é tipo um Nutella. Nossa, Ave Maria, é bom demais. Ainda estamos aqui no parque, arrumei um lugarzinho aqui pra sentar. O Ed tá indo aqui no escorrego pela milésima vez. Um monte de criança aqui, ó. Daqui a pouco ele aparece de novo, acho que ele já foi umas 50 vezes aqui nesse escorrego. Isso aqui é um passeio muito legal, porque você não gasta nada, né? A gente sai de casa, tô aqui com a mochila nas costas, trouxe os pães de queijo que eu tinha feito ontem. E aí a gente só fez pegar o ônibus, fomos até o Afenal. Do Afenal a gente andou ao longo do rio Aare, mais ou menos 1,5 km. E viemos parar aqui na parte aberta do zoológico, ou seja, também não paga nada para entrar nessa parte do zoológico. Paga para entrar no zoológico se você for dentro do zoológico e tem os animais mesmo, tipo foca, macaco e tal, mas essa parte aberta aqui é livre, é de graça. Esse parque também no aqui. Verão então... é muito bom, né? Porque o dia tá bom, tá sol, tá calor, tá agradável de ficar fora, a gente precisa aproveitar o tempo fora de casa. Então é um passeio assim que você não gasta nada e as crianças, né, curtem bastante. Eu acho que com isso deu pra ver um pouco, né, pra perceber um pouquinho de como que é o verão aqui na Suíça, qual o tipo de atividade que se faz. Eu acho que daqui a gente só vai ver um pouco os bichos dali, que acho que são os cavalos, e pronto, e dali a gente já vai pegar o ônibus pra voltar pra casa. Então eu vou encerrando por aqui. Então é isso, espero que vocês tenham gostado de mais esse vlog espontâneo aqui, da vida aqui na Suíça. Então beijinho e até o próximo vídeo. Tchau!